Se não, dá-lhe outro, mas não, porque aquele estava para passar por uma coisa de senhora. Portanto, fiquem então com o António Tega, antes de mais, eu quero desejar as maiores felicidades à Rosa Ramos pelo facto de ter lançado o seu trabalho e dizer-vos com toda a sinceridade, ela não o disse, mas eu vou dizer, a Rosa Ramos oferece o seu CD a quem estiver interessado, desde que também quem o receber tenha o cuidado de lhe perguntar quanto é e então... Ser sigla da despesa que teve. Ele é o próprio, Porquê? Porque de facto, quer queiramos, quer não, as edições são próprias. E quando nós, de uma certa forma, despendemos o nosso dinheiro para fazer uma gravação, ninguém nos empurra para isso. Ninguém nos obriga a isso, de qualquer das formas, é um sentimento que nós temos em relação àqueles que gostam de nos ouvir, deixar-nos qualquer coisa que recorde a nossa voz e portanto, que recorde o nosso talento. E é sempre bom. Portanto, quem não comprou, passa a comprar. Está bom? É assim. Vamos então ao fado, é para isso, já estava a esquecer. O que é que eu vou cantar? As Chinelinhas. Então não vou cantar ao contrário, porque é questão que eu vou cantar num poema de minha autoria. É o Moradinha, sem sol. E então acho piada a este tema, porque é muito brecheiro, e foi escrito por um homem também que tem um nome muito engraçado, Joel Pardal. E o Pardal canta, não? Que andavam no bailarico, eu vi-as bailar sozinhas, não devem ter namorico. Como é possível tão belas, como duas avezinhas, ninguém bailava com elas. Eu vi-as bailar sozinhas, gosto delas, podem crer. Não consigo saber de quem são as chinelinhas. E em noite em busca delas, mas sem saber logo fico de quem são essas chinelas que andavam no bailarico. Se elas andavam assim sozinhas no bailarico, se elas andavam assim esperem por mim, não devem ter namorado, talvez esperem por mim.